Oi, gente! Oi! No vídeo de hoje a gente vai fazer a resenha da Prisma Grill, né? O xodó de Lucas, a churrasqueira que ele comprou porque era prioridade, né, amor? Porque era perfeita pra cá, né? A gente fez esse espacinho aqui que vocês estão vendo, né? Já viram nos vídeos e tal. E aí a gente sonhava com algo exatamente assim, e aí Lucas encontrou, né? Então vamos começar o vídeo. Vamos pro vídeo. Bom, gente, essa é a churrasqueira, né? Tão sonhada e agora adquirida. E aí eu não sei explicar direito, então o Lucas vai explicar aí pra vocês. Ela pode usar lenha, né, amor? Pode usar carvão e lenha, e eu gosto de usar misturado. Bota o carvão embaixo e a lenha em cima e vai alimentando com a lenha pra levantar a chama. O bom dela é que serviu exatamente assim pro nosso espaço, né? A gente já queria algo assim, como eu falei na chamada. E aí ela tem essa parte, mostra aí, amor, levanta essa tampinha aqui. Ela tem essa grelha, que tem até a marca. Ela tem uma grelha aqui no meio. Levanta aqui pro vídeo. Aqui a grelha. A grelha. E aí aqui é a chapa. E a gente também tem alguns acessórios, tipo isso aqui pra colocar. Que aí a grelha fica alta, em cima. Né? E, enfim, isso aqui é pra tirar a grelha na hora que estiver quente, quiser mexer nela. Pra não pegar com a mão. E esse quadro aqui de madeira também é um acessório dela, que ajuda para você colocar copo, apoiar. Eu comprei essas tábuas aqui, porque aí fica, cada pessoa fica com uma tabuazinha. Que aí pode sentar uma pessoa em cada ponta, assim, e aí fica acompanhando sua carne, o ponto que gosta e tal. Isso, e já corta, já tira. E aí esse acessório que o Lucas falou aqui ao redor é uma madeira que tem um tratamento. Anti-chamas e anti-temperatura, ela não esquenta tanto, não passa tanto calor para ela. Exato. Essas lenhas aqui, a gente comprou na Leroy, né, amor? Isso. Aí já são dos marshmallows, lá no Instagram a gente tá sempre postando também conteúdo e tal. Porque ela é churrasqueira e lareira. Se você quiser usar ela só como lareira, até um dia frio e tal, você pode tirar a chapa e a grelha e só colocar a lenha e acender. Ou então pode deixar a chapa, enfim, botar a lenha aqui no meio. Ela é bem... Você pode fazer várias coisas. E também tem ela, né, amor? Que não é... Essa daqui é tipo centro, assim, é mais baixinha, tem umas mais altas, né? Tem outros modelos, não é só esse. Ela tem essa daqui com a base mais alta pra você trabalhar em pé. E essa aqui que é pra curtir sentada. E tem outros modelos também da Prisma Grill. Vou botar o link aí na bio aí pra quem quiser dar uma olhada. Show. E eu vou acender agora. E aí, gente, o que é que aconteceu? Pra não ter que usar a churrasqueira só de noite, né? Porque de dia aqui, como é descoberto, pega sol. E aí a gente não quer cobrir, quer que fique aberto mesmo. A gente comprou esse ombrelone lá no Sam's Club, que ele é grandão e tal. A gente às vezes usa aqui, às vezes coloca ele aqui. E aí, por ser lateral, né, ele consegue ficar aqui na extremidade, fazendo sombra aí pro canto da churrasqueira. E aí é bem legal. E aí, além de super funcional, essa churrasqueira, a gente também achou ela muito linda. Ela agrega, né, tipo assim, visualmente na casa. E aí ela tem esse apoio aqui de madeira com um tom muito parecido com o tom da base, que já é em aço, né, Cortem? E nesse espaço aqui que era vazio, o Lucas colocou as lenhas, né? Então eu achei que ficou super charmoso. E o cheirinho da lenha queimando também é bem legal. E aí a limpeza dela é super simples também, né, amor? Como é que você faz? Você só tem que untar ela com um pouco de azeite. E aí você passa com a ajuda de um papel toalha. E aí você deixa uns 10 minutinhos. E aí usa a espátula que vem nela também, que é um acessório dela. Você raspa com a espátula e joga para dentro da chama. E depois você passa de novo o azeite, deixa mais um tempinho e pode começar a usar. Bom, ele esquentou já. Aí você vai raspando aqui. E aí vai jogando a sujeira direto para... Tudo que for juntando vai jogando aí dentro. Bom, vou começar botando a linguicinha aqui. Para ajudar até a pegar mais o fogo. Já botei mais uma lenha. E aí a ideia hoje é fazer umas linguiças aqui, a gente vai fazer algumas carnes na chapa, enfim, a gente vai filmando para vocês. E no final vai rolar um marshmallowzinho com um biscoito que é... De sobremesa. Isso, s'mores. Sei falar isso não, meu filho. Escreva aqui na edição. Tá escrito aqui. Bom, e aí a gente aproveita para na chapa colocar alguns legumes também para ir assando. Então eu vou cortar aqui uma cebolinha. Olha o dedo, pelo amor de Deus. Também comprei essa abóborazinha, chama abóbora pumpkin, alguma coisa assim.
E aí ela, você pode fazer no forno tudo, mas eu vou fazer aqui. Você pode fazer ela direto na brasa ou deixar na grelha mesmo. E aí ela fica bem molinha por dentro, você abre e pode rechear depois. E, aí E já tá virando um vídeo de receitas, né? Quase isso, mas depois Um eu bônus, mostro um bônus, um bônus. Isso, depois eu mostro como tempera ela depois. Então aqui embaixo. A espátula também, ó, o Lucas comprou de acessório. Super útil no churras. Bora lá, saindo mais um pãozinho. Como toda boa churrascaria começa com pãozinho, né? Melhor carne do churrasco. É. Comentem se não é verdade. Um brinde. E agora vamos pro vinagrete desconstruído. É construído na hora aí. Tirou. Joga cebola, pimentão, tomate também? Tomate. Na grelha. Aí bota aqui o pimentinha do reino. Pimenta, azeite, sal. Finalizar. E é isso. E pronto. E come, né? E come. Aí vai no dedo mesmo. Fica bom? Bom. Bom? Bom. E o vinagrete? Cara que gosta mais novo. Bom também. E agora uma carninha, que carne é essa? A maminha. Bonita. Tá bonita, né? Ela já Tá. veio assim. Cortadinha na bandejinha. É. Cada um tem o churrasco que merece. Mas tudo bem. O Lucas colocou até linguiça de frango pra eles. Misturado com ração. Carninha, né, amor? Vai sair uma carninha. Quando a dor se esconde, numa lesta expande, a lembrança desse coração por mim. E aí vamos agora para a receita da abóbora. É abóbora o nome? Abóbora pumpkin. Pumpkin é abóbora em inglês. Aí o nome que tava no supermercado era esse. Vamos abrir a tampinha aqui dela, ó. Ó, que eles não atrapalhem. Abrir a tampinha. A tampona, né? Aí ela já tá molinha aqui, ó. Tá vendo? O garfo tem que entrar, né? Só que aí a gente vai fazer o seguinte. Me dá outro garfo aquele. Esse? Aí a gente vai fazer assim, ó. Vendo que ela abre todinha aqui, ó. Sim, você vai empurrando, ó. Isso. Aí, ó, fica bem molinho no meio, tá vendo? Tipo, caso um buraquinho, sai saindo. Do reino. Botar um chimichurrizinho aqui. E um azeite. E aí vira um... E pronto. E aí, deixa mais 2 minutinhos. Ixi, quase. Mais 2 minutinhos aí. Depois corta e serve. Vá. E começou a chover. E tem que correr pra abrir o... Logo no final, praticamente. Mas ainda Ô, falta... gente. Tirou o carregador aí. Correu do nada, começou a chuva. Vai, Lucas, pelo amor de Deus. Abre logo esse ombrelone. Gente, a gente começou até a gravar cedo o vídeo
A gente começou a gravar até cedo o vídeo, porque a gente já tava percebendo que ia chover hoje. Aí já começou o churrasco fim de tarde. No meio da receita lá da abóbora, não foi, amor? A gente acabou aperreado no final da receita. Será que vai dar pra fazer ainda o... Marshmallow? os s'mores, hein? É, não sei. Olha aí, mostra aí. Não, a minha casa tá bagunçada, né? Eu não posso mostrar. Olha aí, gente. Ei, quando chove aqui, não chove pouco, não. É isso, eu acho que acabou o churrasco. É, eu acho que por hoje deu. Tá protegido do olhar, vai. Tá? É, não tá molhando, né? Aí na parte do ombrelone tá. E aí agora é a grande prova, né, amor? Isso aí, vamos lá, a chuva deu uma paradinha, apesar que a gente tá coberto aqui, né? Deu uma trégua, mas a gente também tá protegido agora. Deu certo, viu? A gente comprou pra o sol, mas pra chuva Serve até que pra funcionou. chuva. Esse molhado aqui foi de antes da hora de você montar, né? Foi. Vamos lá. Agora, ó. Olha, Você que a Maria Braga tá chorando. também não sei não, viu? Olha. Aí. Opção vegana, né, gente? Né, amor? Churras vegano. Vê aí, tá bom? Como aí também? Eu vou pegar, peraí, um pedacinho de carne aqui. Tá quente. Nossa, mas tá gostoso. Bom, né? Uhum. Tem que ser sincero. E aí, ficou bom? Espetáculo. Gostei também, mas aí eu prefiro puro. Agradecer a tia Wanda que indicou essa. Verdade. Quem mostrou a gente primeiro essa abóbora. Foi minha tia. Muito boa, viu? Fica aí o agradecimento, né, amor? E aí a gente vai começar agora a preparação pra fazer o marshmallow lá. E aí a gente comprou esse biscoito da Balduco, que já vem tipo junto com o chocolate. Não é merchan, mas bem que poderia ser. E aí faz o sanduíche, né, com o marshmallow no meio, que o marshmallow faz lá. Vou mostrar pra vocês. E aí você vai tirar, né, amor, essa parte de cima. Isso, tirar a grelha. Pra poder... Pra gente começar, botei já mais uma lenhazinha também, já começou a pegar Que bem aí mais vai alta. colocar o marshmallow no espeto e Isso. partir sobremesa. Como é a história? Pega as coisas e traga pra cá pra gente começar. Marshmallow com cerveja? É. Tá bom. E aí a gente pega o marshmallow, né? Desse branquinho mesmo, simples, né, amor? E aí espeta aqui no espeto. E aí nada mais, só coloca ele aqui. E aí ele vai começar a crescer e ficar, tipo... Dourado. Douradinho, né, com o tempo. Não compraria? E aí, amor? Quer? Tá bom já? Eu acho que já. Vamos lá. Vamos lá, ele quentinho ainda, a gente põe aqui em cima do biscoito. Com o chocolate, faz um sanduíche. E aí, olha, fica bem cremosinho dentro. O chocolate já dá uma derretida com o calor do próprio marshmallow. Vamos torar aqui no meio, peraí. Tá, vá. Tá quase estourado. Vá. Nossa. Deixa eu mostrar dentro. Aí. Olha aí, gente. Marshmallow com chocolate. Deixa eu mostrar esse outro também. Nossa. Aí eu boto aqui em cima desse biscoitinho, bem quente ainda, que é pra ajudar o chocolate a derreter. E puxo assim, ó. Aí eu vou quebrar aqui em dois pra vocês verem como que fica. Pode fazer força. Bom, viu? Como aí dá nota? É gostoso, mas mais legal ainda é fazer, viu, gente? Vai. Show? Aprovado? Cremoso, crocante. Missão cumprida então. Uhum. Mais dois aí, mas pro vídeo já foi. Tchau. Isso aqui, será que tá bom, hein? Toda suja, os dedos todos sujos. É sobre isso? Tá tudo bem.
Olha Agora aí. ficou top. Pra quem tá fazendo dieta. Gente, então foi isso. O vídeo de hoje foi a resenha da churrasqueira. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, né, amor? Amor aí lavando as coisas, pós fim de churrasco. Se inscreva no canal. Exatamente. Deixa comentário aí. A gente tá amando os comentários de vocês. É, e a gente quer saber o que é que a gente filma mais agora. Claro que tem muita coisa pra fazer ainda na casa, mas O que é que vocês querem filma ver? mais são os vídeos? É, quais são Os os próximos vídeos? Ó, a gente tirou a parte de madeira que tinha aqui ao redor, né? O apoio de madeira. Tirou a chapa metálica aqui de dentro, tudo, tirou tudo. E aí ela vem com essa tampinha preta, ó. E aí pronto, é assim que ela fica guardada. E aí pode tomar chuva, sol, do jeito que tá aí. E a gente gostou muito, assim, porque aí ela fica bonitinha, né? Quando não tá usando também.